Olá, curiosos do canal Game Consciência, sou eu, Guilherme Castro, e mais um vídeo aqui pra você, dessa vez um vídeo formativo, interativo, justificativo, plausível, por isso aí tudo mesmo. Queria conversar um pouquinho com vocês, falando das novas aquisições aqui do canal. Vocês estão vendo que as coisas estão um pouquinho melhores, as gravações também estão com uma qualidade muito melhor, o microfone sem dúvida também muito melhor. As gameplays também muito melhor. E além disso, eu quero falar para vocês o seguinte, para quem não conhece, nós temos o nosso canal na twitch.tv, que é o canal de live streams. Então fica aí claro para vocês que esse canal na Twitch vai ser específico para live streams. Então dá uma olhada toda vez no canal aí que sair um vídeo, vai sair um vídeo notificando que tem live. Então, enquanto tiver um vídeo, provavelmente vai estar em live nesse momento que tiver o vídeo aí, beleza? Outra coisa também muito bacana é que nós vamos ter uma agenda agora definida no canal. Provavelmente semana que vem, o esquema vai ficar padronizado, serão 2 vídeos por dia, seguindo uma série. Seguindo séries do canal que já são meio que clássicas aqui, entre elas, principalmente Kerbal Space Program, HCast, entrevista... Vamos entrevistar o pessoal aí também. Além, é claro, do nosso GCast. Vai tomar uma força, né? Agora com o pessoal do Astronauta X, o Gabriel Lorencato e o Juliano Tulleman. Também que são grande presença na produção, né? Na pré-produção do GCast. E também o nosso Tabuada Redonda, que é onde eu convido alguns youtubers, alguns profissionais na área, alguns entendidos, para a gente discutir sobre um determinado tema, seja ele de jogos, seja conteúdo científico. Então é um quadro que eu pretendo fortificar aqui no canal. É lógico que nós estamos tomando uma proporção muito bacana, hoje com quase 540 inscritos, então assim, tá muito bacana mesmo. E live, esse aí que é o principal, live no twitch.tv, dá uma olhada. Discord do canal Game Consciência também, dá uma olhada, sempre na descrição de todos os vídeos. Dá uma olhada, descrição aí, o Discord do canal Game Consciência, a galera discute, tem vários outros canais, eu posso fazer um vídeo exclusivo para mostrar para vocês a funcionalidade do nosso Discord, os canais que tem, canal de voz, você pode interagir completo com a gente, beleza? É um aviso bem simples aqui no canal, é um vídeo só para dar as boas-vindas para você que está chegando aqui no canal, para você que é novo, para você que já faz parte. Dá um like, mostra que você está presente no canal, que você assiste alguns vídeos aí, sei lá, qual vídeo que você costuma assistir, série que você acompanha no canal, ou alguém que você quer ver também no nosso HCast Entrevista. Lembrando que domingo agora vai rolar o HCast com um convidado muitíssimo especial, ao estilo da rádio, né? Aqueles talk shows que você já percebeu aí. E se já não conhece o nosso HCast, dá uma olhada também nos nossas últimas entrevistas. Já passou o Metal Bear, Paloacha, passou o Flávio Machado, passou o Aka do canal Wood Machine. Então assim, tá chegando. Então é isso aí, gente, ó. Dá uma olhada, dá um like nesse vídeo, deixa seu comentário explicando o que você gosta do canal, o que você não gosta, HCast justifica, quem você quer ver aqui, GCast também. E é isso aí, um abraço pra você, até o próximo vídeo informativo aí, eu posso trazer talvez do Discord? Sim, isso aí. Tchau, tchau.